nesse vídeo, nesse canal, totalmente, maravilhosamente aleatório. Eu tô fazendo sujo? Não. Tá tomando café, mas descabelada eu tô, né? Meu normal. Deus, mas esse meu câmera... Isso é normal. Galera, esse vídeo vai ser assim, ó, retão, sem corte, porque... Papum. Eu quero mostrar a casa pra vocês antes da galera toda entrar. Começou a chover. E começa um vucu-vucu e tá chovendo. Enfim. Estamos na casa do Torto, já falei pra vocês. Ai, muitas gravações, muitas coisas acontecendo. Né? Este é o quarto onde eu e o Jonathan estamos ficando. Está uma zona como? Novas. Conforme é normal. Este é o nosso cagatório. Cagatório. Acende a luz. Né? Acende a luz. Ó, cagatório. Aqui é o nosso cagatório. Não mostra o papel cagado, Matheus. Ai, meu Deus. Eu já vim cortar o rabo do macaco. Ah, meu Deus. Gente, a casa é top. A gente tem muitas e muitas ideias pra poder gravar aqui nessa casa. Porque, nossa, o lugar é massa, né? Mas é a primeira vez que o Matheus vem, né? Primeira vez que eu venho aqui. Mas muito achou top, né? Gostei. E a bagunça nossa? Aqui é o quarto do espiá. E tá uma zona. Uma zona. Tem até peruca aqui, ó. Uma zona. Meu Deus do céu. Eles não nem arrumaram a cama de vocês. Aqui é o quarto do Torto. Invadiu o quarto do Torto. Será que tem alguma coisa torta? Tem tudo. Tá editando. Tá editando vídeo. Olha, ele edita vídeos, tudo. Vou apagar a luz porque ele não é casado com todo mundo. Né? Ó, ó, aqui eu tô. Ó, temos os estilingues. Estilingues. Ó, esse é mais evoluído que o meu. Nossa, é verdade. Cara, eu vou roubar direto esse da árvore do. Ó, esse é melhor que aquele meu, tá? Temos até um arquinho. Não, tem flecha ali, ó. Tem flecha. Vamos roubar. Já tô me armando? Vou roubar dele. Ah, meu filho. Já era aí, ó. Nós tava pensando o que nós ia fazer de vídeo. Já era. Eu vou sair caçando a galera. Né? Esse aqui é o outro cagatório. Cagatória. Gente, a casa é muito top, tá? Ó. Ó, essa é a sala. A sala. Muito boa. Cozinha. Da hora, né? Ou esse negócio aqui é da hora pra nós sair gravar de noite. Porra, que massa, né? Do Harry Potter. É só um café pra variar, né? Sim, mexendo o bucho. Aqui fora é mó da hora também. Nossa cadinha da hora, galera. É um vlog na casa do Torto. Né? Que de Torto tem tudo e não tem nada. Que? Né? A galera tá toda gravando na chuva, né? Porque não tem ninguém aqui em cima ainda. Né? Eu achei que eles iam subir tudo correndo, porque eu comecei a gravar correndo. Aqui nosso sofazão. Nós estamos aqui, né? Aqui fora eu acho muito massa. Aí é muito massa. Só que choveu, a gente tava fazer fogueira hoje à noite aqui, né? Verdade. Tomamos uma rebimboca da parafuseta. Nem a rede a gente aproveitou. Nem a rede ainda pra aproveitar. Tomara que amanhã faça um dia de sol. Né? Mas acordar cedo e poder aproveitar mais. Sim. Então, tem um porão. Eu ainda não desci no porão. Eu tenho meio que medo desse porão. Não, essa parte aqui não. Porque eu não sou muito apegada em porão. Sabe? Não é uma coisa que meio que me agrada porão. Uma luz acesa. Da cidade de onde eu vim, é porque os pés estavam aqui embaixo. Sério? Da cidade de onde eu vim, Concórdia, quem é de lá e me segue aí, é escrito aí. E falando nisso, se você não for inscrito, se inscreve na sala dela. Vai cair. Se você não for inscrito, se inscreve nesse canal, ativa o sininho pra receber as notificações. Me segue aqui no Instagram, você fica sabendo de tudo muito antes que no YouTube. Eu vou cair nessas escadas, tá vendo tudo? Nossa. E o link do canal e o Caraia 4 do cafezinho. Ô, Jana, ô, Jana. A gente não precisa descer aí. Precisa sim, vem, rapaz. Não, você é grandão. Não precisa descer aí. Ah, que bom aqui, ó. Tá aqui gravando. Tipo, porão. Assim, ó, eu tenho um pouco de receio do porão, porque lá na minha cidade, o porão era praticamente um lugar onde as pessoas se matavam. Então, mas é exatamente. Nos filmes, os porão é um negócio de terror. Os porão geralmente eram os bagulhos. Olha, de a porta tá. Tem porta aqui. É um negócio de terror, né? Aham. Uhum. As animais aqui. Eu não sei o que isso é, não. Não é um jogo de minimoto? Ué, verdade. Entra dentro da caminhonete. Entra dentro da caminhonete. Será? Tá indo. Meu, eles estão me puxando. O que que eles estão puxando lá agora, senhor? Meu Deus, esses pia uma hora vão se matar com aquela gaiola. Então, galera, eu espero que vocês estejam gostando desse vídeo, porque assim, ó, tá escuro, tá noite, eu queria estar gravando na rua. Barco dele. Olha as bagunças do Tectoy. Que Tectoy? Do Tectoy. Do... Ai, do Torto. Torto. Olha, é todo cheio de parafernália, né? Olha quantos equipamentos. Nossa, o Jonathan não descobriu isso aqui. Ele escreveu um negócio ali com tampinha de garrafa. Olha, um quadro de tampinha de garrafa. Que da hora, que legal. Café. Beer. O que tá escrito ali? Aqui na câmera aparece ali, não consegue ver direito. Aqui na câmera aparece bem. O que escreve? Beer. Beer. Nossa. Ah, é pra ser tipo boteco. É, que legal. Que legal, mas não aparece, né? Ainda não aparece bem nítido. Só de longe, ó. De longe dá pra ver. Ah, na câmera aparece bem isso. Mas na câmera aparece mais, né? E a lanchinha dele. Olha, o laranja aqui é igualzinho praticamente do Jonathan. Né? Né? Tá. Esse é o motor inteiro. Que era dele, né? Tá mais inteiro que é do Jonathan. O que é aquele negócio lá? O quê? Ah,
Olha, é tão calço, né? Deve ser calço da lanche. Pra reformar. Olha essa carretinha. Cadê essas coisas aqui? O que? Vai rolar mesmo na cara dessa? Ah, não, que não. Que não. Pô, sabe o que eu gostei? Pô, tá inteirão nessa lanche. Nossa, é verdade. Pô, isso aqui dá pra nós brincar. Será que ele doa pra nós? Isso aqui é de bocha, pra nós brincar. Mas é coisa de velho. Dá pra fazer um jogo amanhã. Verdade. Dá pra nós fazer um jogo amanhã no Pátio Cuspiá. O que vocês acham aí, galera? Irado. Deixa aí nos comentários se vocês iam curtir fazer um jogo. Tipo, aí quem acertar ganha alguma coisa. Os que errar tem que pagar uma prenda, fazer alguma coisa. Às vezes gosta. Irado. Pô, legal isso, gostei. Dá pra bolar? É, tem coleção da vida. Deve ter mais coisa ali. Tem outro cagódromo. Cagatório. Tem gente cagando ali. Quem tá cagando? Deixa eu ver. Não abre. Quem foi? Que cara é essa? Quem que tá cagando ali? Não abre, sério. Quem foi? Matheus, não abre, para de gravar. Quem foi? Não, Matheus, é sério, não abre. Para de gravar. Tem gente ali? Tem gente ali? Tem um negócio ali, mas eu não vou mostrar. Que negócio? Não, Matheus, não abre. Eu quero ver, né? Não, Matheus, para, não abre, Matheus. Eu quero ver, Matheus. Né? Não, Matheus. Nossa, catinga. Olha ali, Matheus. Agora entra. Não. Vai! Entra, Matheus! Sai, Jana! Não, Jana! Sai daí! Entra. Sai daí, Jana! Gina! Sai daí! Vamos lá ver o que tem! Vai, Matheus! Gina! Vai, Matheus! Jana! Jana! Sai daqui, Jana! Matheus! Jana! É a coisa, Jana! Não, Jana! Ô, Jana! O torto é macumbeiro! É macumbeiro! Sai daqui! Não, Jana! Não, Jana! Jana! Ô, Jana! Matheus, o que será que é isso? Olha ali, Matheus! Ô, Jana. Tem um monte de número, tem seta! Ô, Jana, não encosta nisso aí, não encosta nisso aí, Jana. Por que não encosta? Eu vou apagar! Essa coisa eu vou jogar no vaso! Não mexe! Não mexe! Não mexe! Eu vou apagar e vou jogar no vaso! Eu vou apagar e vou jogar no vaso! Que porra é essa que vocês estão fazendo aí? Entra aí, caralho! Entra. Não é, nós não estamos fazendo, eu achei essa porra aqui! Fecha! Para! Fecha! Ô, eu achei esse negócio aqui, eu acho que o torto tá fazendo uma cama pra nós! Credo, ou se não é pra nós, é pra alguém dentro da casa dele, com nós aqui dentro ainda. Mano, cheio de número, coisa cheio errada. Cheio de número, coisa errada. Sim, tem um negócio, uma coisa amarrada, cheio de sangue. Ah, não, mano, vocês estão achando coisa errada, velho. Eu e não nós? Sou eu. Claro que não. Jack. Ô, Jack, não sou eu. Não é. Ô, Jack. Não. A gente tava apagando a vela. Vou falar com o Jota agora. Não, Jack. Ô, Jack, não sou eu. Para, Jack. Jack, não fui. Aí, ó, viu? Ô, deixa ele atrás dele. Não sou eu. Falei pra você não inventar essas coisas. Mas é lógico, eu falei pra você não entrar aqui dentro, eu falei. Para que ela joga essa merda. Eu não vou mexer com isso aqui. Jana, volta aqui. Não é eu. Para. Não, acho que é eu. Claro que vai achar que foi tu. Eles não estão aqui. Eles sumiram. Ué? Jana, não pode falar na frente do torto, Jana. Ô, Matheus. Não pode falar. Apaga aquilo lá. Apaga, então. Eu não vou encostar naquilo. Eu vou apagar? Não, Jana, não encosta disso aí. Matheus, o Jonathan não vai acreditar que não sou eu. A gente fala que foi o Jack. Eu já fui fazer macumba na casa da mãe dele lá, ele ficou puto comigo. Porque ah, viu? Fica brincando com essas coisas, viu? Mas eu não tava fazendo volta. De verdade, idiota. Aham. Era pra zoar, ele vai achar que eu tava fazendo isso aqui pra zoar de novo. Tá cara de... Mas não é verdade, Matheus tá de prova comigo que isso aqui é verdade. Eu acho que você tá me engrupindo também. Ah, Matheus, você tá tentando me enganar. Você tá tentando me enganar. Aqui não sou eu que fiz isso daqui. Isso aqui é coisa do dono da casa, do torto. Que torto. É coisa do torto. Eu não sei de quem que é. Eu não sei de quem que é a culpa. Não, Jonathan, não mexe. Se não foi... O Jack vai contar pro Jonathan, vai achar que fui eu, não fui eu. Mas quem manda, viu, ficar mexendo com essas coisas? Deixa aí. Sai fora. Eu vou jogar na privada. Não joga, não joga. Eu vou jogar na privada, Matheus. Eu vou. Não. O Jonathan vai achar que fui eu pra brigar comigo. É melhor do que você mexer com essas coisas. Eu não tenho medo, eu vou jogar. Não, Jana. Eu vou jogar na privada, eu vou jogar. Não. Matheus, eu vou jogar na privada. Deixa aí, não era nem pra mim estar encostando isso aí. Se for meu fundo. Mas o Jack vai. Deixa! É tua palavra contra dele. É tua palavra contra dele. Ele já ficou bravo lá, Matheus. É, não, eu vou. Não, para, Jana. Vai cair uma flecha dentro do vaso. Sai, Jana. Sai, Matheus. Que isso? Meu Deus! Que foi isso? Ai, deixa a porta sozinha. Jana! Ai, meu Deus!